Salve esses alunos. Um maravilhoso, eu estou muito admirado pelo o mestre de vocês, né? Para o engenheiro, né? Que é, já está feito, mas hoje esse homem é meu amigo. Olha que esse jovem amigo me deu um parafuso, aparecia eu quando eu tinha 20 anos atrás. O mesmo jeito, então eu agradeço essa casinha dessas mães, desses pais, porque olha aqui, ó, meu filho até hoje a mãe e o pai acompanham ele. E vocês têm que acompanhar seus filhos. Porque se vocês não acompanhar, as amizades acompanham. E eu tenho certeza que não vai levar nada de benefício bom para seus filhos. Quem é seu amigo, quem é sua mãe, seu. Porque seus amigos, no mesmo momento que você precisa dele, que abandona seu pai, sua mãe não abandona. Tá bom? É essa palavra que eu deixo para vocês. Porque essa vida, essa saúde daqui é Deus. E essa vida que vocês têm, que está tendo aqui, é o esporte e a natureza. É saúde, paz e vida. Maravilha a vocês! Maravilha, vai casar! Oh,
Só música antiga, não sei se quer ver. Vamos puxar os antigos, pai, que ele vai. Eu vou jogar, hein, pessoal. É. Depois joga eu e lá, hein. Você dá tesoura, hein, pai. Não, você machucar.
Bora, cuidado. Respeito. Isso é lindo, né? Isso é uma coisa mais linda do mundo, é ver isso aí. Não é que ele não joga, ele joga bem, mas ele tem medo de machucar o mestre. Isso é os exemplos dos alunos. Sempre respeita seu mestre. Nunca queira ser maior que ninguém. Quando você subir 2 degraus, você desce 1. Entendeu? Porque nunca aceita subir 2 e não descer, porque os humildes é os que vencem. Por quê? O orgulho derruba nós, ansiedade derruba nós. Tudo que nós cresceu hoje na pessoa, a pessoa cresce e você cai. Então aprende esta palavra. Ó meus filhos aí, ó. O mestre Luizinho ali, ó. Tem muito falado do mestre Andrada, o mestre Hugo. Esses aí têm autoridade. Não é esses que ficam falando, ah, eu conheço o mestre Jangada um dia. Eu estava em Americana, aí um colega meu chamou eu. Falou, você conhece o mestre Jangada? Conheço, tá. Aí eu de frente com ele. Como é que é o mestre Jangada? Ah, é um moreno. Aí falou, o mestre Jangada é esse. O cara ficou com vergonha. Só conhecia por nome. Por isso tem que falar a verdade. Não, eu conheço o mestre Jangada por nome. Mas não conheço pessoalmente. Então ele falava que conhecia, ele passou vergonha. Foi legal, só que o mestre Jangada é ele. Mestre Jangada. Oi. O senhor falou que o aluno, você estava falando do aluno, respeitou o senhor e tal. Então comigo o senhor tem até medo de jogar, porque eu não vejo e acabo acertando, né? Quer que eu falo? Por favor. Você é mais perigoso do que o que enxerga. Olha aí. Porque o que enxerga tá vendo, e você não enxerga, você tá vendo mais do que o que enxerga. Às vezes eu jogo com medo, às vezes eu jogo com olho, porque eu tenho medo. Eu vou te dar uma palavra abençoada. O Senhor Jesus falou assim, se vocês enxergassem, vocês não pecavam. O que é que Deus falou? Que nós somos cegos. Tá vendo? Você não é cego, não. O senhor sabia que à medida que a minha visão foi diminuindo, eu senti isso na vida. A minha vida foi fortalecendo e hoje eu consigo fazer muito mais do que antes. Talvez você enxergasse e não fazia isso. Não, e com detalhe, aí, ó. Eu não vejo a maldade que a visão física vê, porque eu não vejo. Que lindo, olha que coisa linda. Então isso aqui está vendo. O deficiente não é o físico. O pior deficiente é na alma. Que a pessoa tem tudo e não tem nada. Tem cada cara bonito e é morto. E tem gente que não tem esse corpo ativo e tem riqueza. Ó, inveja alegre, feliz. Tá vendo? A pior deficiência não é física. A pior deficiência é a alma. Por quê? A alma, ela não alimenta da terra. Tudo que nós calça, nós come, nós veste, nós bebe é da terra. Mas isso aí é alimento do povo. Só alimento é só a palavra. A palavra é o próprio espírito, a alma é espírito. E a palavra ela tem poder para te abençoar e poder para te amaldiçoar. Ela tem poder te levantar e poder para te derrubar. Por isso tem cuidado nas palavras. Não é todas as palavras que você pode acreditar. Se é palavra boa, você aceita. Se é palavra ruim, não dá ouvido a ela. Não deixa ela entrar no seu coração. Não deixa ela entrar na sua mente. Não guarda coisa ruim, não guarda coisa podre. Não guarda aquilo que vai trazer doença, que a medicina não cura. Porque a doença não é física, é a doença da alma. Só Deus que pode curar quando você aceitar Ele como seu Jesus Salvador. Não é religião não, gente. É a palavra de Deus, tá? E Ele está aqui. Eu tenho certeza, que eu já fui em muita roda de capoeira, tinha gente querendo se matar.
através daquela palavra, aquele pensamento do mal saiu e ele teve vida. Está vendo como é bom falar de Jesus? Deus, aonde você está, a igreja do Senhor Jesus é você. O seu corpo é o templo do Espírito Santo. O seu corpo não é o templo do mundo. O seu corpo é o templo do Espírito Santo. Quando fala assim, quanto o homem pagaria pelo resgate da sua alma? Por quê? Não tem preço. A sua vida não tem preço. E as pessoas estão entregando a sua vida por coisas banais. Se ele soubesse o que a vida dele quer para sempre, hein? Jesus está voltando. O mundo está acabando. Cada dia que você vai passando, você está diminuindo seu dia de vida física e chegando mais seu dia mais próximo de Deus. Eu tenho 61 anos. Daqui a 5 anos eu estou aposentado. Eu paguei 30 anos de negócio de... Como é que é o nome? Previdência. Previdência. Aonde eu vou comer esse dinheiro? Onde eu vou viver 95 anos? Eu vou deixar dinheiro ainda para o governo. Deixa pro Alex.
como vai você? Ei, dona Maria, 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 como vai você? Dona Maria, como vai você?
Eu falei que eu vou tocar berimbau deitado e tocar berimbau com o nariz. Claro, um narizão desse tamanho, quem é que não toca, né? Você vai olhar pra minha cara e dar risada? Deixa eu ver. Ó, gente, primeiramente, é como o falou, agradecer a quem? Tem gente que viaja, eu sou contra uma bebidinha, uma geladinha, uma cervejinha, bebida. Sou pastor. Bebida não é pecado. Tudo que é exagerado é pecado. Comer demais é pecado, beber demais é pecado, só como bebo. Porque eu não preciso embriagar para me ter paz. Eu não preciso ter dinheiro para me ter paz. Eu não preciso viajar para me ter paz. Porque isso aí não preenche. Agora, ó, Marcos 8,34. Pega sua cruz e se nega a si mesmo. Aquele que perder sua vida por causa do meu nome, por causa do meu evangelho, esse será salvo. Para você ter posse da paz, alegria, saúde, não ter nenhum tipo de doença na sua vida e nenhum tipo de derrota, tem que morrer o velho homem e nascer o novo homem. Quando fala casa edificada na areia e uma casa edificada na rocha, representa dois tipos de gente. O primeiro Deus fez na mão, foi nós, no barro. Por que Deus fez nós no barro? Para nós estar na mão de quem? De Deus. A segunda casa, que é na rocha, é o Senhor Jesus. Por isso que fala que a segunda casa é maior que a primeira. Por isso que fala, a primeira palavra, a segunda palavra é a primeira. Os últimos será o quê? O primeiro. Porque sempre os últimos é o primeiro. Pense bem, o servo Jó. Um homem daquele perder toda a riqueza, perdeu 3 filhas, a coisa mais linda do mundo, perdeu 7 filhos e ainda pegou um câncer, que é uma lepra, que coçava de capo de telha, e ele não negou sua fé a quem? E um dia falou, seu servo Jó, no Oriente, ele reta ao Senhor, porque suas mãos estavam na mão de Jó. Deus falou assim, tira tudo dele, só não tira a vida dele nem da mulher, mas tira a vida dos filhos, tira a riqueza e ainda coloca uma doença. Jó suportou, Deus deu 7 filhos de volta, deu 7, as 3 filhas, deu a riqueza e curou ele. Está vendo como é aqueles que servem a Deus? Estevão, com 7 anos, morreu despedejado, mas não negou sua fé. Hoje a corona, chega a corona, as pessoas já têm medo. Meu amigo, tinha 3 homens, chamava Abidnego, Mozart e Sadat. Se aqueles homens não prostrassem diante das autoridades, ele ia ser jogado naquele fogo. Mandaram acrescentar, que até aquelas pessoas estavam acrescentando aquela fornalha, morreu. Quando jogou aqueles 3 homens dentro, Nabucodonosor, tira esses homens, vamos servir esse Deus. Nem cheiro de fumaça aqueles homens têm. Olha o Deus. E quem era o colega dele? Daniel. Daniel jogou ele na cova do leão. Aquele leão ficava 15 dias, 20 dias sem comer. Porque quando as pessoas pisavam na bola, jogavam lá dentro, a comida era quem? Os que desobedeciam. Fizeram um decreto 30 dias para não ler a Bíblia. E Daniel continuou, os olheiros estavam vendo aquelas 3 janelinhas, viu Daniel? O rei gostava tanto de Daniel, mas ele não podia voltar para lá atrás. Joga lá nas covas do leão. Quando jogou lá dentro, o leão amarrado a boca, os anjos amarrou a boca e não comeu Daniel. Mas teve que cair aonde? Na cova do leão. Na fornalha, teve que os 3 homens cair. Você tem que cair para Deus poder te salvar, para você confiar nele. Tá vendo? Deitado. Quem consegue? Quem é os mestres que consegue deitar, tocar berimbau deitado? Levanta a mão. Hã? Tocar o berimbau deitado ou deitado? Eu deitado, o tocando o berimbau. Acompanha aí se quiser. Se quiser acompanhar, acompanha. Agora eu vou tocar o berimbau com o nariz.
Essa eu quero muito. Essa vocês querem ver? Quer ver ou quer ver ele só? Ele fez uma pergunta pro senhor primeiro. Se você vai tocar o birimbau deitado ou com o birimbau... Ou o senhor deitado? Faz a pergunta pra mim. Eu não sei se eu falei errado, porque o baiano não fala tudo errado. Não, mas olha aqui, você enganou ele. Fica vendo. Você falou que ia tocar o birimbau deitado, não deitado tocando o birimbau. Aí, agora eu vou fazer a pergunta. Vocês entenderam? Não. Você entendeu? É que ele não viu. Eu não vi também. Ah, não viu não? Ele descreveu aqui. A culpa é dele. Agora eu vou fazer outra. Obrigado. Se o meu contrabaixo permitir, eu vou fazer outra aqui, tá? Tem várias coisas boas pra gente mostrar dentro da capoeira. A capoeira é um compositor, a capoeira é um artista, a capoeira é um apresentador, o capoeira é um palhaço, o capoeira faz a pessoa estar triste, dar risada, quer ver? Deixa eu tirar o óculos pra ela ver os olhos azuis. Ela viu os olhos azuis. Vivo pela fé, tá? Quando você namorar, olha se o cara tem os olhos azuis. Mas você sabe como é que você vai ser abençoado? Você sabe como é que você vai ser abençoado? Você não vai olhar os olhos azuis dele, não. Olha ele como é pra mãe e pai. Se ele é bom pra mãe e pai, pra você vai ser uma pedra preciosa. Mas se ele é ruim pro pai e a mãe... Tá aqui, ó. Cadê minha norinha? Levanta a mão. Camila! Olha lá. Camila! Camila! Fica em pé, Camila, por favor. É uma pedra pra você ou não é? É. Olha lá. Tá vendo? Aqui. O outro nos Estados Unidos, se você ver, a mulher dele é uma bênção de Deus. Sabe por quê? Isto é bom pra vocês. A mulher quer passar na frente do homem, se torna maldição, porque ela não é autoridade, ela é o corpo. O homem é a cabeça de Cristo e a mulher é a igreja de quem? Do Senhor Jesus. Com toda a autoridade, quer ver? Vem aqui com você. Olha bem. Cadê seu namorado? Tá aí? Tá ali. Vem cá, namorado. Você mesmo. Não, meu marido. Vai ter surpresa? Casamento? Já tem a plateia, já tem o pastor. Ensina abençoar. Segura na mão dele. Você vai puxar ele. Você vai puxar ele, vai. Puxa ele. Poxa, ele tá puxando você? Deixa ele dar uma mão. Puxa ela. Meta força, quem é mais forte. Puxa. Não, puxa ele, tenta puxar. Tem que ser assim, né? É, vai. Puxa. Quem é mais forte? Quem é mais forte? Aí, agora eu vou explicar. Quem é a porta da sua casa quando você é casado? Ela puxa a porta? É. Não é ele, olha, começou errado. Ele é a porta para defender sua casa e sua família. Por isso que a mulher é mais fraca e o homem é mais forte, para proteger sua esposa. Mas é tudo contrário. A mulher quebra a panela de pressão que já não tem na cabeça do marido. A pobrezinha vai, faz um cabelo tão bonito e quando o marido chega fala, mas tu tá feio. Nem brinca com isso. Agora, seja abençoado. Você quer ver eu tocar com o nariz, né? Deixa pra próxima. Vamos cantar mais umas duas músicas aqui pra encerrar, tá? Porque tem gente que já tá querendo ir embora. Eu queria agradecer a presença de todos, a presença dos professores, mestre Luizinho. Cadê o mestre Luizinho? Salve pra o mestre Luizinho aí, gente. Ah, foi embora? Já foi, foi. Tá bom, mas a gente vai botar o chinho dele. Mestre Naldinho. Mestre Careca. Mestre Hu. Mestre Ed.